Fala, meus queridos e minhas queridas que acompanham este canal, tudo bem com vocês? Starfield é o tema desse vídeo, desse canal, desse momento. Starfield está dando o que falar, meus amigos. Olha, é guerra. Terceira Guerra Mundial vai estourar por Starfield. Cara, a internet está em uns extremos muito doidos, velho. Principalmente pelas comunidades, por parte das comunidades, por parte do que eu vejo nos comentários, mais até que pelos vídeos, tá? Tem muito, eu já vi muito vídeo, galera. Eu já vi muito vídeo de crítica e análise de Starfield. Primeiro, porque quando entra nessa polarização de melhor jogo do mundo, jogo incrível, estou adorando, esse é o jogo mais, um dos mais incríveis desse ano, e tipo, esse jogo é uma merda, é uma falácia. Quem diz que esse jogo é bom estar mentindo, porque isso aqui é uma bosta que deveria ser enterrada. Esse jogo é um lixo. Esse jogo não vale nem um minuto do seu tempo. Quando entra nessas polarizações na internet, eu fico curioso para ver tudo. Primeiro, porque eu gosto de ver os dois pontos, tá? Tem vídeos que a pessoa idolatra e lambe a bunda do tipo lá da pontinha do rego até o topo da bunda dos criadores e de tudo relacionado a Starfield. Tem vídeo que bota o Starfield no chão, caga em cima, pisoteia, cospe. Então, tipo, tem os dois extremos. Mas também tem vídeo que apresenta falando que o jogo não é bom, o porquê não é bom, o que é ruim do game, e ao mesmo tempo fala que tem muita coisa positiva no jogo, mas que não supre todos os defeitos. E tem vídeo que é, né, o contrário. O que fala que o jogo é muito bom, mas tem sim seus defeitos, tem sim suas falhas, tem sim as suas falsas promessas. Então, tipo, tem de tudo. Mas no final das contas, e você? E você que está assistindo esse vídeo? E você que está acompanhando tudo isso? Você jogou Starfield? Você tem uma opinião própria com relação a isso? O que você pensa mediante a tudo isso? É disso que eu quero falar nesse vídeo. A liberdade de pensamento. Eu vejo que muitas pessoas na internet e na vida em geral têm se tornado repetidores de informação. Muita gente que eu conheço falando mal de Starfield. Teve gente que eu questionei, perguntei, cara, o que você achou do Starfield? Ah, nossa, aquele jogo tá uma bosta. Você jogou? Não, não, nem tenho. Nem vou jogar. Mas peraí. Você já está falando que o jogo é uma merda? Você já está? Não, porque eu vi lá isso aqui, tipo, tá uma bosta. Calma aí, mas você jogou? Não. Então o jogo tá uma merda por quê? Você viu opiniões que o jogo tá uma merda. Você foi ver as opiniões de pessoas que estão gostando? Não, porque esse povo é tudo comprado, tal. Primeiro, eu acredito sim que existe mídia comprada. As grandes mídias, eu acredito sim que muitas vezes a empresa compra as análises. Eu acredito nisso, tá? Não sou uma pessoa que vive no mundo de imaginação, mesmo porque eu trabalho com comunicação e marketing, trabalho com direção de arte, trabalho na área de comunicação. Eu sei que existe isso, tá? Eu sei que tem grandes mídias aí que são sim influenciados financeiramente para falar bem, isso é óbvio. Mas eu vi muitos canais pequenos, se lambendo Starfield do reguinho até a lombar. Falando que é maravilhoso. Então, tipo, vê aí, esse canal pequeno, tá? Também sendo. Não, não acredito. Acredito que essa pessoa realmente ou não jogou muito, tá também nessa hype de ficar vendo grandes canais e só tá repetindo. Ou jogou demais e realmente adorou. Adorou o jogo. Então pode ser muito. Como também, que eu falei, tem coisas negativas sendo falado, principalmente canais pequenos, eles falam mais das coisas negativas do que os grandes canais. Apesar de ter grandes canais aí também detonando o jogo, viu? Sem dó. Existem pessoas aí que, tipo, a gente já viu em notícias aí de grandes influenciadores dropando o jogo também e falando que não dá, sabe? Então, tipo, virou uma discussão bem pesada. Mas o meu objetivo aqui nesse vídeo é justamente trazer clareza para que você possa ter uma decisão. Você possa pensar de forma singular, forma única, avaliando o que te interessa, o que te agrada dentro de todas essas discussões. Eu estou usando Starfield porque é o momento do Starfield, mas isso aconteceu com vários outros jogos e deixa eu contar. Isso você sabe que não acontece só com jogos, acontece com a vida. Tudo relacionado à sua vida, muitas vezes em diversos cenários,
seja da área de entretenimento, como da área mais, assim, que impacta a vida de forma mais clara, como política, isso acontece. Então, repetidores de informações é o que mais tem. O que eu quero é que você não seja um repetidor de informação. Eu quero que você aprenda a ouvir tanto as coisas positivas relacionadas a algo que te interessa, como ouvir as coisas que são contra as coisas que te interessam, ouvir os dois lados, avaliar, ponderar e você tirar as suas próprias conclusões. Não é para você repetir, é para que você pense e tire suas próprias conclusões. É para que você avalie, e no caso de videogame, que você experiencie, né? Que você tenha as suas experiências e suas próprias conclusões dentro de algum jogo, porque no final das contas, a diversão mesmo do game, ela tá ali entre você e a tela. Ninguém mais da internet e todo mundo que comenta tá ali naquele momento com você. Você tá sendo fiel ao que tá, o que tá te agradando ou te desagradando naquele momento, ou você tá tentando ser fiel às opiniões que vieram antes de você experimentar aquele jogo? Por que eu falo isso? Porque eu já tive no... nessas situações onde vi muitas coisas negativas com relação ao jogo, e no momento que eu fui jogar aquele jogo, eu ficava me convencendo a todo momento que aquele jogo era merda. Porque eu fiquei tão assim, porque o jogo é uma bosta, que o jogo é uma bosta, que às vezes, cara, eu ficava me incomodava de estar gostando. Porque eu tava gostando do jogo, mas tipo assim, não, o jogo é uma merda, como é que eu posso estar gostando desse jogo? Porque tem isso, cara, eu já passei por isso. E isso é ruim, cara, quando a gente tá escravo de pensamentos alheios. E eu falo isso, tipo, não tenho vergonha de dizer que eu já fui muito escravo de pensamentos alheios e de opiniões alheias. Eu sou uma pessoa que segue ouve muitas opiniões. Mas há muito tempo que eu já não vivo desse jeito. Mas eu já vivi isso e eu sei que é ruim. Porque você, no, na sua intimidade, você ainda fica tentando defender opiniões alheias. Você não tá à vontade em pensar por você mesmo. A mesma coisa acontece ao contrário. Já teve jogos que eu fui jogar que todo mundo falava que era incrível, maravilhoso, cara. E eu tentei. E não foi, velho. Não foi, mano. Eu não conseguia gostar. Era um martírio, mas eu ficava tentando me convencer que, tipo, nossa, por que eu não jogo? Não, alguma coisa, eu tô perdendo alguma coisa. Não, porque todo mundo fala que esse jogo é excelente. Provavelmente eu que não tô sabendo, eu começava a me criticar, eu achando que eu era o problema por gostar, não gostar de um jogo que todo mundo tava gostando. Então, eu não quero que ninguém que segue esse canal, ninguém que me acompanhe, seja uma pessoa que passe por isso. Até mesmo aqui, eu adoro opiniões diferentes. Então, tipo, eu tô dando minha opinião sobre as opiniões. Se você discorda de mim, por favor, coloque aí de forma respeitosa, educada, o seu comentário e as suas discordâncias. Porque eu gosto, eu me apaixonei com o tempo por opiniões diferentes, eu apaixonei por um tempo pela singularidade e as diferenças de cada pessoa. Esse negócio se tornou tão importante para mim, e eu valorizo tanto o fato de você ser livre para opinar e pensar diferente, e viver a sua experiência, a sua singularidade, que eu me casei com uma mulher que 90% das coisas, de diversos assuntos, desde entretenimento como videogame, TV, filmes, séries, política, religião, tudo a gente é diferente, cara. 90% nós pensamos diferente aqui em casa. Eu me casei com uma mulher que pensa diferente. E tipo assim, a gente diversas vezes, quando tem que decidir algo juntos, vai fazer uma viagem ou vai fazer algum plano de investimento. Aqui, cara, é um puta de um debate aqui para poder... Todo mundo, tipo, entre eu e ela botando os pontos de cada um e tal, discutindo pra gente chegar numa conclusão. Não é fácil, não. Porque nós somos muito diferentes e eu adoro a diferença. Porque quando você está aberto a ouvir opiniões diferentes, e ao invés de sair defendendo uma bandeira, você pensar, você avaliar, você questionar, você procurar olhar pelo ponto do outro, colocar em contrapartida com seus pensamentos, quando você faz isso, você chega em resultados mais verdadeiros com o que você acredita que você pensa. Muitas vezes, você pode mudar seus pensamentos e não há nada errado nisso não, cara. Isso é amadurecimento. Isso é crescimento. E quando você não muda e você, tipo, avalia todos os pontos e você
se firma na sua opinião já inicial, a sua opinião tem mais peso, o seu ponto de vista ele tem mais valor para você, isso se torna mais poderoso dentro de você, mas ao mesmo tempo você fica respeitoso com a pessoa que tem a opinião diferente. Por quê? Porque você colocou em pau, você avaliou, você pensou, você viu o ponto da outra pessoa e mesmo assim você ficou firme no teu. Você aprendeu a respeitar o do outro, se fortaleceu no teu e agora tem mais força com relação às suas próprias convicções, o que deixa mais seguro das suas próprias escolhas. Isso é ótimo. Então, ouvir a opinião do diferente é maravilhoso. É por isso que nesse canal eu faço questão de deixar muito em aberto isso. Se você... Eu não quero... Galera, eu não quero aplausos em tudo que eu falo aqui. Tá? Não é que eu vou... Nossa, se você aplaude o que eu falo... Não, eu sei. Muita gente vai pensar igual eu e vai aplaudir. Eu acho ótimo, que legal. Pensa igual eu e a gente vai compartilhar a ideia. Ah, mas quem pensa diferente, eu quero que tenha a mesma... Tipo assim, se sinta tão livre e confortável neste canal como aqueles que pensam igual, para poder chegar e comentar e falar as opiniões. Pô, cara, eu assisti o teu vídeo, eu, por exemplo, falei sobre a história de The Last of Us 2 e por que eu não gostei. Cara, eu assisti o teu vídeo, eu discordo de você. Eu gostei pra caramba da história por causa disso, aquilo. Isso aqui, cara, muito massa, mano. Por favor, coloque nos comentários. Eu acho legal isso. Eu acho legal ouvir a opinião diferente do outro. Porque eu gosto de ver pelos olhares diferentes, porque quando a gente tem uma visão de algo, dificilmente, dentro do nosso campo de visão, da nossa experiência, a gente vai conseguir olhar pela visão do outro, a não ser que o outro chegue e demonstre para nós. Se você tem uma mente aberta, você cresce, você aprende com isso. Porque você, sozinho, não chegaria a tais visões, a tais opiniões. Você sozinho não conseguiria ver tais pontos. Graças ao outro que está explorando isso e te repassando, é que você está tendo essas experiências agradáveis. Então, nesta guerra que Starfield está trazendo esse ponto de discussão enorme, seja você mente aberta. Eu, particularmente, vou falar agora a mim. Eu não joguei Starfield, mas eu gostaria de jogar. Se eu tivesse um Xbox, eu estaria jogando Starfield com certeza. Porque apesar de diversas coisas negativas que eu concordo dentro do que eu vi que não me agradam, existem muitas coisas positivas que nem foram faladas, que eu só de ver na gameplay me atraem. Principalmente isso aí, a direção de arte do jogo, algumas paisagens, só de aquela paisagem espacial, aquela neutralidade de um planeta a explorar. Só esse visual da direção de arte me impressionou ao ponto de eu querer jogar o game. Apesar de todos os defeitos que eu ouvi falar que me incomodam. Se eles têm base realmente, só minha experiência vai dizer o quão ruim eles são e o quanto eles vão me incomodar. Mas dentro do que eu vi, me incomoda, mas não me tira o desejo de jogar o game. Então eu tenho vontade de jogar Starfield. E eu, se eu tivesse condição, se eu tivesse um Xbox aqui, eu jogaria. No PC não, porque meu PC é completamente voltado para trabalho e eu não tenho a menor vontade de ter um PC gamer. Já que eu trabalho em casa, meu PC fica no escritório, ele é um instrumento de trabalho, eu passo das 7 da manhã às 7 da noite nele, trabalhando. Então quando eu saio daquele escritório, eu gosto de ficar tranquilo, num ambiente neutro, num ambiente onde eu me sinta à vontade. Até para gravar os vídeos aqui para vocês, galera, eu gravo no áudio do Play 5. Eu não gravo no computador, porque eu quero sentar na sala e trocar essa ideia com vocês. Então, para mim, é muito importante jogar no console. Eu gosto de console. Meu objetivo é um dia ter condição de ter tanto um Play 5 quanto um Xbox Series X, para poder aproveitar o melhor dos dois mundos. Porque eu amo videogame. Eu não sou sonista. Não sou tipo, dessa guerrinha idiota. Para mim, a guerra de console é uma coisa mais idiota que existe. Para mim, ter os dois consoles é meu sonho. Porque eu quero experienciar o melhor dos dois. Cada um tem seus pontos positivos. Cada um tem seus games exclusivos, marcantes e únicos. Ponto. Então, tipo, galera, aproveita essa oportunidade dessas guerras para vocês refletirem. Sejam mais independentes em suas opiniões. Pensem por vocês. Sejam mais
verdadeiros até mesmo com vocês, para que vocês possam experienciar jogos de uma maneira satisfatória e de uma maneira mais honesta com vocês mesmos, para que vocês não vá com uma influência tipo, esse jogo é muito incrível, esse jogo é muito muito massa, aí você começa a jogar e não começa e não vai gostando. Aí você não gosta do jogo, mas você já tá tanto assim que o jogo é incrível, porque você ouviu todo mundo falando que você fica insistindo no jogo como se você tivesse errado. Não é possível. Esse jogo. Não, tem algum problema, porque esse jogo é incrível. E você não tá gostando. Mas fica ali insistindo, passando uma experiência desagradável, porque você não gostou, não se satisfez. Mas como você tem aquilo que todo mundo gostou, você se vê como problema por não gostar. E a mesma coisa ao contrário. Você. Às vezes tem a oportunidade de experimentar um jogo que você nunca teve interesse, mas você entrou lá no Game Pass ou entrou no catálogo da Plus, daí você baixa pra testar, pra ver como é que é. Você começa a gostar daquele jogo e fala, não acredito que eu tô gostando desse jogo, que todo mundo detestou, que a mídia da massacrou, que todo mundo achou uma merda e eu tô gostando de jogar. Qual o problema? Foda-se o que todo mundo pensa. Tá gostando do jogo? É o que importa. Você sabe o motivo que você tá gostando? Não sei. Também não interessa. Não importa que você tá gostando, né? Muitas vezes você não vai gostar de um jogo sem motivo. Eu falo por experiência. Olha, e o exemplo que eu posso dar é Days Gone. Days Gone é um exclusivo da PlayStation. Eu tive a oportunidade de experienciar ele já pela primeira vez no Play 5. Então eu joguei uma versão muito melhor do que a do Play 4. Porque o Play 5 ele roda 60 quadros e tal, tudo mais. É uma delícia de jogar o jogo assim, em questão de performance. Pelo menos da experiência que eu tive. Tem tudo que eu gosto no jogo. Tem zumbi, tem um mundo pós-apocalíptico, tem um personagem que ele tem um carisma que me agrada, e tem moto, velho. Eu adoro moto, principalmente motos assim de Harley Davidson, motos custom. Eu adoro esse estilo de motocicleta. E o personagem é um motoqueiro, com uma personalidade que me agrada muito, que faz muito o meu tipo. Assim, é um cara firme, é um cara forte, decisivo, que ama a esposa que tem, família, assim, tem, ele é família, tem um cara duro, mas um cara família, cara, tem tudo, e eu não consegui zerar esse jogo, porque o jogo é difícil? Não, porque chega uma hora que me cansa, eu já tentei 3 vezes pegar esse jogo e zerar e não consigo, me cansa. Por que me cansa? Eu não sei, tem tudo para o jogo ser excelente para mim, e eu não consigo gostar. Eu desisti simplesmente de tentar gostar de um jogo que eu não consigo explicar o porquê, apesar de ter tudo que me agrada, eu não gostar. Então simplesmente eu deixei o jogo de lado. Outro jogo que eu deixei de lado, apesar de ter diversas coisas positivas e ser um jogo assim que visualmente é incrível e me segurou por muito tempo, é Horizon Forbidden West. Caraca, que jogaço! Mas não sei explicar, galera. Eu cansei do jogo. Não consigo seguir o jogo, porque eu já tentei umas 3 vezes também. Falei, vou seguir. Não, porque esse jogo tem tudo. Eu não sei explicar o porquê não me cativou. Mas não me cativou. E é estranho, porque eu zerei o Horizon Zero Dawn e eu adorei o Zero Dawn. O Forbidden West é uma evolução do Zero Dawn. E o Forbidden West não me pegou. Não sei se é porque o Zero Dawn era puta novidade, tem um fator novidade, era tudo novo e isso me impressionou muito. Eu não sei explicar. O Forbidden West não me pegou. Por isso que vocês não vão ver análise no canal Days Gone, não vão ver análise de Forbidden West aqui no canal, porque não foram jogos que eu fui até o fim. E eu não sei explicar o porquê não gostei. Porque não é que eu não gostei, porque eu gosto dos jogos, eu simplesmente não me fisgo. Apesar de gostar dos jogos, eu não consigo. Pra mim, se torna tedioso. E eu não sei explicar. Mas fazer o quê? É isso, cara. É minha opinião sincera, e eu tenho que ser sincero comigo mesmo. Porque eu vou ficar insistindo em algo que não tá me agradando, não tá me divertindo. Por mais que tenha tudo pra que me, tudo que me agrada. Ué, não gostei. E tem jogos que são uma bosta. Que eu joguei por anos, velho. Antes do canal vir aqui como só um cara, esse canal tinha um outro nome. Pra quem é das antigas, que me acompanha desde o início, há anos atrás, era canal do Ilustre, eu jogava Smite. Cara, o Smite é um jogo merda. Pra todo mundo que joga Smite até hoje, ainda falam mal do jogo e continuam jogando. Tem uma explicação pra isso? Eu juro que eu acho que o Smite era um jogo que tinha um potencial incrível e foi pouco explorado. Tentei já justificar na minha mente diversas vezes, porque o jogo era bom, mas no fundo o jogo era uma merda.
nunca gostei de fato do jogo, mas eu gostava de jogar ele e joguei por anos. Transmiti por muito tempo, tal, e sempre falei bem do jogo pela sensação boa que eu tinha de jogar. Então, tipo, é um jogo considerado merda para a maioria das pessoas, e até para mim eu achava que era um jogo meio merda, mas que eu gostei muito, e é por isso que eu nunca apaguei esses vídeos antigos do canal. Estão tudo aí liberado. Por quê? Porque foi uma fase importante para mim, independentemente se o jogo era bom, excelente ou era uma merda, tanto faz. Para mim, naquela fase, foi legal e eu gostei. E ponto final. E eu quero que você aqui no canal seja livre para pensar de forma independente, cara. Você aí, meu querido, minha querida que acompanha este canal, sinta-se à vontade de colocar suas opiniões em tudo aqui, seja ela de acordo com o que eu falei, tipo, alinhados com o que eu falei, seja ela essa a sua opinião completamente diferente, completamente antagônica às minhas opiniões. Fique à vontade, coloque suas opiniões de forma... Aqui é para você ter liberdade de falar o que você pensa de forma respeitosa. Pessoas que falam de forma idiota, agredindo as outras por pensar diferente, eu ignoro e eu vou aconselhar todos que me seguem a ignorar também. Se você colocar um comentário respeitoso aqui, que discorda do que eu falo, a outra pessoa vir te xingar por causa disso, essa outra pessoa que vai ser ignorada, que vai ser destratada. Você, que tem opinião de forma diferente aqui no canal, de forma respeitosa, você pode ter certeza que você vai ter uma interação minha nos seus comentários. Porque eu valorizo opiniões diferentes, eu valorizo opiniões também semelhantes, e todas as opiniões eu super valorizo, desde que sejam feitas com respeito. Porque o que eu quero é que você viva a sua singularidade. Eu sempre vou querer que você pense de forma independente. Saiba ouvir todos os pontos, mas chegue numa conclusão única pautada nos seus princípios, nos seus valores. Beleza? Encerro esse vídeo aqui. Eu sei que é um vídeo meio motivacional, falando assim, mas foda-se, eu queria falar sobre esse assunto. Eu acho que é um assunto importante, porque essa polarização de mentalidades extremas aqui na internet, ela é, tipo, pra mim, é uma coisa negativa na humanidade. Isso não acrescenta, isso pra mim, ela só atrapalha a nossa evolução e nosso discernimento. Então eu sou super a favor e vou defender sempre o debate aberto, a liberdade de expressão, de forma respeitosa e inteligente. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram dessa discussão, desse bate-papo, quase um podcast de bate-papo aqui, né, velho? Eu, às vezes, vou fazer uns vídeos desse, tá? Então, deixa aí um likezinho, deixa um comentário que vocês acharam de tudo que eu falei. Se você achou que eu falei um monte de besteira, seja educado pra dizer que eu falei um monte de besteira. Olha, não concordo. Você falou isso, isso, isso. Cara, coloca suas opiniões aí. Eu vou gostar de ouvir. Eu vou gostar de saber. Mas seja educado, tá? Repito, seja educado que eu vou ouvir. Grande abraço, quem com Deus, sucesso e até mais.